No tanto que ela reclama se você demora a responder uma mensagem, o tanto que ela fala com você de forma repetitiva. Até que tem tempo pra ficar olhando o cara que ela nem tem um relacionamento. Quem é que ela tá seguindo, o cara tá seguindo, deixando de seguir, é uma mulher que tem muito tempo livre na vida, que não tem o que fazer. Não, isso é bonitinho, fofinho. Nossa, ela tá com ciúme de mim. Não é isso, cara. A mulher é surtada. Você falou em red flags, algumas bandeiras vermelhas pro cara perceber, na sua opinião, pra não se relacionar e assim por diante. Em relação à mãe solteira ou à mulher em... Mulher em modo geral. A mulher no modo geral. Modo geral. Cara, mulher descontrolada emocionalmente. Uhum. É uma coisa muito fácil de identificar e muitos homens ignoram, porque acham que ela vai mudar ou porque ela gosta dele, tá sendo ciumenta obsessivamente, porque tá apaixonadinha. E não é. Tem muita mulher descontrolada emocionalmente e você consegue perceber no tanto que ela reclama, se você demora a responder uma mensagem, o tanto que ela fala com você de forma repetitiva, as coisinhas que ela vai reclamando. Se uma mulher, nossa, você tá seguindo fulano no Instagram, cara, uma mulher que tem tempo pra ficar olhando, o cara que ela nem tem um relacionamento. Quem é que ela tá seguindo, o cara tá seguindo, deixando de seguir, é uma mulher que tem muito tempo livre na vida, que não tem o que fazer e que tem, com certeza, problemas emocionais. Porque assim, eu particularmente, eu fico impressionada com mulheres que fazem perfil fake, vai ficar olhando os perfis das mulheres que o cara que ela tá afim segue. Então assim, tem muitas coisas que tem que observar. Eu tenho um paciente que ele trouxe pra mim uma situação uma vez, de que ele tava conhecendo a mulher e a mulher chegou pra ele, printou o Instagram de um salão de beleza que ele seguiu e foi perguntar pra ele quem é a dona desse salão de beleza. Cara, isso é uma coisa absurda. Isso é uma red flag altíssima, que é uma mulher que faz uma coisa dessa, claramente vai te trazer problemas de relacionamento. É o caso de, se a mulher fizer isso, você corta ela fora. Com certeza, porque assim, o que é que muitos homens pensam? Não, isso é bonitinho, fofinho. Nossa, ela tá com ciúme de mim. Não é isso, cara. A mulher é surtada. Homem é trouxa mesmo. Entende? A mulher é surtada mesmo. E tem muitas mulheres surtadas, sabe? Tem muitas mulheres que são neuróticas. Essa é a palavra. A mulher que ela demonstra ser neurótica. O que é a mulher neurótica? É a mulher que tudo ela vê um probleminha. Tudo ela vê uma implicância. A mulher, ela é ótima e arruma problemas. Mulher, ela tem... A gente tem esse lado. Eu falo porque eu me enquadro nisso. Às vezes a mulher, ela vai criando problemas na cabeça dela e ela acredita que aquele problema, aquela situação é realmente verdade. Então assim, tem uma amiga minha que ela fala direto, brincando, por que você tá estressada? Fala, eu criei um negócio aqui na minha cabeça, acreditei, tô estressada hoje. Eu falo isso brincando muitas vezes, mas é verdade. A mulher tem... o imaginário da mulher é absurdo. A gente tem uma imaginação maravilhosa pra pensar em certas coisas. Eu vou contar uma historinha aqui que contextualiza muito essa situação. É uma historinha que eu não sei se seria uma parábola. Eu li essa história uma vez na internet há muitos anos, não lembro quem foi que escreveu, mas enfim, como é que diria a historinha? O cara, ele era casado e viajou, e ele perdeu a aliança dele caiu num bueiro, de verdade mesmo. Ele pegou uma aliança assim, e a aliança caiu dele no bueiro. Ih. E ele não conseguiu pegar a aliança. Ih, e ele voltou pra casa. E aí ele veio o caminho todo pensando, caraca, e agora, o que é que eu vou dizer pra minha mulher? Como é que eu vou contar com meu pedido? Ele, eu vou falar a verdade. Aí beleza, ele chegou em casa e não falou nada. A mulher sentiu o fato e perguntou, cadê a sua aliança? E aí ele falou, perdi, caiu no bueiro. Ela, mentira, seu cachorro, você não perdeu nada no bueiro, você tava era com outro, aqui não sei o quê. Fala a verdade, eu vou me separar. E fechou no conceito, que quer separar e tudo. Fala a verdade. Ele falou, mas meu amor, eu estou falando a verdade. A minha aliança caiu no bueiro. Mentira sua, você é mentira. Ela insistiu tanto com a mentira que ela falou assim, tá, beleza. Então foi o seguinte, eu fui numa festa, tirei a aliança pra dizer que era solteiro e perdi. Ela, tá bom, vou te perdoar porque você me falou a verdade. Isso acontece muito. O cara cansou de discutir, daí ele fala, ele cede às acusações. Mas por quê? O que a mulher quer ouvir, você tem razão. Por quê? Exatamente. Por quê? Porque ela criou a história na cabeça dela e ela acredita veemente que aquela é a realidade. Então, pra ela, achar que o homem tá fazendo o que ela pensa seria mais, assim, como confortável do que a realidade tá das coisas. Tá no controle? Porque a mulher, ela não quer acreditar de fato na verdade. E às vezes o homem, ele tá falando a verdade, mas a mulher, ela acredita no que ela criou na cabeça dela. É por isso que maluca, é por isso que a comunicação é importante, entende? Então, a mulher que ela é muito controladora é uma red flag altíssima. A mulher que ela quer mandar em tudo. Cara, acho que praticamente todo cara já conheceu uma mulher assim, que fica em cima, fuça em tudo. Se você demora um pouco para responder, ela já surta e te liga várias vezes. Eu mesmo já até namorei uma dessas. E o mais complicado de tudo é que no fundo a gente sabe, mas como a mina é bonita e você não quer perder pimba, você fecha os olhos e vai levando como dá, é aqui que a maioria se ferra, pois se logo no começo você já percebe que ela não bate bem das ideias, imagina mais para frente o que pode acontecer, é aí que muito cara se ferra, toma falsa acusação, a mulher surta e quebra as coisas dele, o carro, a moto. Por isso que é muito importante vocês ficarem ligados no período que estão conhecendo a mina e parar com essa bobeira de que ela vai mudar
cara se tá ruim assim no começo, imagina depois o inferno que não vai virar na sua vida. E você aí? O que achou disso? Coloque sua opinião nos comentários. Eu quero saber. Não esqueça de deixar o like e compartilhar esse vídeo com seus amigos. Vamos fazer essa mensagem chegar longe. Coloque nos comentários a hashtag Carol é top, para eu saber quem curte ouvir a narração no fim do vídeo. Um forte abraço e valeu!